Galera, meu lindo YouTube aqui tá fazendo o Fred do Vale de novo. E dessa vez foi um novo tutorial muito perigoso. Nunca faça isso em casa. Vai ser um perigo de verdade. Vocês estão vendo ali, ó? Tem uma fogueira, né? Aquela fogueira ela esquenta, mas como o bagulho aqui já é mais hardcore, mas vai ter que fazer ela crescer. Então, eu vou fazer uma experiência muito difícil. Essa experiência requer a presença de um adulto. Mas como não tem, então vamos na sorte, né? Só aquele fogo ali, ó. Aquele fogo é muito forte. Só que esse fogo não impede a gente de aumentá-lo. Temos um pequeno imprevisto. Mas né, vamos voltar aqui para aquele fogo, que ele é muito difícil de aumentá-lo. Vou tentar agora com o poder da magia. E aumente! Aumente! Aumentou! Puta vida aqui! É o demônio, é o demônio. Aumenta! Demônio, demônio, demônio. Olha aqui, demônio. Ele tá aqui perto. Tá aqui perto. Sai, demônio! Sai, demônio! Agora eu vou fazer assim, olha que legal. Olha. Olha isso. Isso é magia. E pum! Bom, esse foi o nosso lindo tutorial como tacar fogo em tudo. É isso aí, valeu. Deixa o like, se inscreva no canal e fui!